Pedro do Paço vai receber um arraial gay. Este ano, os participantes vão festejar a aprovação do casamento entre pessoas do mesmo sexo. Em Lisboa, depois dos arraiais de Santo António, de São João e antes do de São Pedro, há o arraial gay. Não é nos bairros típicos, mas realiza-se na praça mais importante da cidade, com o apoio da Câmara. É o 14º e pela primeira vez tem o patrocínio de grandes marcas. A aprovação do casamento entre pessoas do mesmo sexo deu uma visibilidade à causa que as marcas agora vêm aproveitar. Aliás, o arraial deste ano é feito para festejar esta nova lei. A lei deixou de legitimar o preconceito ao manter uma discriminação que era absolutamente inaceitável. E, portanto, a mensagem foi precisamente uma mensagem de inclusão e uma mensagem de recusa do preconceito e de recusa da legitimação do preconceito por parte da lei. Hoje à tarde preparava-se a noite, no palco ensaiava-se o som. E diversos bares da capital, tendencialmente com clientela gay, hoje vão todos ter vista para o Rio. Há a garantia que a comida não vai faltar. Os petiscos vão chegar até às 4 da manhã? Bom, com certeza que vão, estamos preparados para isso. Embora possa haver alguns problemas de comunicação. Quem andava à Beira Rio não deixou de passar por aqui. Eu estou aqui por coincidência, não me traz nada, não me move nada, né? Só curiosidade. Em vez de ir passear ali para a zona ribeirinha, venho para aqui. Isto passa, é sempre bonito. Sabe o que é que está aqui a acontecer? O que é que vai aqui acontecer? Não, eu passei agora aqui e vi isto e vim. E o que havia festa? Venho ver a festa. A festa a valer é só mesmo à noite e até às 4 da madrugada. Só se espera que o novo Torreio de Paço não tenha o velho cheiro que se sentia intensamente à tarde, o cheiro a esgoto.